Estamos de volta e olha só, nada melhor do que planejar e sonhar com aquela viagem, sabe? Aquele destino que você sempre desejou conhecer. Como é bom a gente poder concretizar e realizar esses sonhos. E quem sabe não é o seu momento, então se liga agora, porque a gente vai conversar com ela que entende tudo, de todos os lugares do mundo, que vai dar muitas dicas pra gente. Mas antes de eu apresentar a nossa convidada, eu preciso passar uma referência, um dado importantíssimo, que a nossa capital aqui, de Fortaleza, saiu uma pesquisa recente e ela ficou em terceiro lugar de um dos lugares do Brasil, né, mais procurado pelas pessoas, pelos turistas, para conhecer, para aproveitar. E não é à toa que nós estamos aqui nesse nossa Fortaleza, no nosso Ceará, tão desejado e admirado pelos turistas. Mas quem vai falar tudo desse assunto é ela, grande Márcia Pinheiro, presidente da Associação Brasileira de Agências de Viagens. Seja muito bem-vinda, Márcia. Obrigada, Nayara, obrigada. Primeiro, eu queria que você falasse pra gente, como eu já iniciei falando dessa pesquisa, de Fortaleza, né? Esse destino tão almejado, tão procurado, perdendo apenas para Fernando de Noronha e Gramado. Ficamos em terceiro lugar do Brasil. É, exatamente. Essa pesquisa foi para o turismo de luxo, né? Quer dizer assim, a gente também teve uma pontuação, uma procuração muito grande, que sai de acordo com algumas pesquisas, até em primeiro lugar em turismo, turismo de massa mesmo, né? Mas o turismo de luxo nós ficamos em terceiro lugar, perdendo, inclusive, como você já citou, Fernando de Noronha e Gramado, né? Isso é um dado muito interessante, muito positivo para a nossa cidade, porque gera uma receita e a questão principalmente da sustentabilidade, né? Econômica, né? E também porque são, assim, não desmerecendo todo o turismo, né? Mas assim, o turismo de luxo é uma coisa assim que traz uma reserva, né, de receita financeira, de receita de serviço diferenciado, né? Mas, no geral, nós também estamos, a cidade de Fortaleza, inclusive o próprio estado, muito bem colocado nessas pesquisas. Coisa boa. Agora, será, Márcia, que esse resultado de Fortaleza, né, em terceiro lugar, é devido a esses grandes eventos, esses shows, né? Várias exposições, assim, é um lugar muito badalado, que atrai muitos turistas, inclusive agora recentemente no Réveillon tivemos Roberto Carlos. Você acredita que esses possam ser alguns pontos que reforçam essa procura? Sim, sim. Realmente, assim, além da parte cultural desses shows, dessas, né, o Réveillon, 3 dias de Réveillon, só aqui mesmo, aqui mesmo em Fortaleza, né? Nenhuma cidade, nem do Brasil, nem do mundo, teve essa chance de ter 3 dias de show e de Réveillon, né? Assim, foi fantástico essa iniciativa da prefeitura, né? Para que a gente... E tem mais para todo esse janeiro e até o carnaval, né? Até o carnaval, toda semana, temos shows na Praia de Iracema, na Beira-Mar, né? Então, assim, essa questão cultural e shows com artistas nacionalmente conhecidos, né? Então, essa questão cultural tem um chamativo muito grande, né, para os turistas. E, fora isso, tem a questão a questão esportiva, né? Tem muita gente que vem aqui pelo kite, a maioria de todos os esportes ligados à vela, né? Então, isso também é um atrativo muito grande. E tudo que a gente tem de bom para oferecer, que é a hospitalidade, né? A gente está com hotelaria fantástica e também tivemos um trabalho muito grande junto com as companhias aéreas. Tivemos mais de 300 voos extras para esse período do Réveillon. Agora, Márcia, você já falou um pouquinho aqui sobre carnaval, né? Não, aí eu vou pegar agora a Márcia para ela poder dar dicas para a gente, né? A gente sabe que quando começa o ano todo mundo só se fala em carnaval. Quais serão os destinos mais procurados que você aposta para esse carnaval agora 2024?
Aqui no Ceará nós temos grandes praias, né? Nosso litoral é todo extenso e com muitos hotéis, com muita hotelaria, com muitas festas, né? Nós temos a Taíba, nós temos a Jericoacoara, nós temos também a parte dos interiores, né? Temos o Cariri, que tem uma busca grande, tem Aracati, que também é muito famoso, o carnaval. Então, assim, dentro do nosso estado, a gente tem infinitas possibilidades, né? E fora do nosso estado, você aposta em algum outro lugar? Para o carnaval, é inevitável não falar de Recife, de Salvador, né, do Rio de Janeiro, né? Agora, fora do país, a gente tem uma procura muito grande, principalmente aqui em Fortaleza, por termos voos direto, né? Que seria para Portugal, para Paris, né? Não pelo carnaval em si, né? Mas pelo o período de folga carnavalesco, né? Verdade. Márcia, muito obrigada, tá? Parabéns. Agradecemos aqui pela sua participação. Coisa boa a gente falar de viagem. É como verdade. A gente estava falando, que viagem é muito bom, porque a pessoa desopila, ela se recarrega, se reconecta. Então, assim, é um momento muito bom que é necessário. É verdade, verdade. Eu acho que todo mundo tem que realmente dar valor ao seu trabalho e o seu repouso, o seu descanso, né? Fazendo uma viagem para repor energias, para poder viver com qualidade. Verdade. Obrigada, tá, obrigada, Márcia? Seja sempre obrigada. Bem-vinda. Obrigada. Pra te encontrar, eu tô... Céu no céu, selva branca. Tudo que é bom dura pouco. Nosso programa está chegando ao fim. Espero que você tenha gostado. Se você quiser participar do programa, sugerir alguma entrevista, algum assunto, entre em contato com a gente, que a gente vai ter o maior prazer em comunicar para vocês. Fiquem com Deus, ótimo restinho de domingo e até a próxima semana. Tchau! O primeiro beijo.